Olá, o nosso Permapapo está hoje na Aldeia Alegria, que fica localizada no Patrimônio da Penha, no município Divino São Lourenço, na Serra do Caparaó, Espírito Santo. E vamos entrevistar hoje o seu idealizador e fundador, Márcio Gomes Cardoso, que é comunicador social formado pela Universidade Federal do Espírito Santo, e vai trazer um pouco para a gente do seu processo de transição cidade-campo, fundamentado numa proposta de autossustentabilidade, como a permacultura e a agroecologia nos orienta. E só fazer uma breve sinalização, que nós dois estamos sem máscara, fizemos essa opção, dado o fato de que já estamos tendo algum convívio. Eu estou hospedado aqui próximo à casa do Márcio, e já tivemos algum convívio prévio. Estamos numa região de baixo coeficiente de casos de Covid, de transmissão de casos de Covid aqui no Espírito Santo, e optamos, já que os dois estão devidamente vacinados com as suas vacinas em dias, optamos por, ao estarmos ao ar livre, fazemos essa conversa, esse permapapo, sem utilizar a máscara nesse momento. Márcio, obrigado por nos receber. É um prazer poder vir aqui. A Aldeia Alegria é uma referência para muita gente que quer conhecer, principalmente no que diz respeito a design de bioconstrução, de construções ecológicas. Eu já falei que o Márcio é comunicador social formado pela UFES, né? E aí eu queria que você falasse um pouco mais de você, né, para os nossos ouvintes, e contasse um pouco mais da sua história. Quando é que foi que você despertou para sair lá da cidade? Era Vitória, era Vila Velha? Isso, eu morava... Antes de tudo, né? Boa tarde a todos. A todos os que essa mensagem vai chegar, né? Eu morava na Grande Vitória, né? Ali na cidade de Vila Velha, que é a cidade próxima à Vitória, que é o pessoal chama de cidade dormitório, né? Muita gente trabalha em Vitória e vive em Vila Velha. Eu sou da área de comunicação, trabalhava com publicidade, sou formado em publicidade e trabalhava em agências de publicidade. Trabalhei muito tempo com marketing político. Quando eu saí de Vitória, eu estava diretor de arte na prefeitura de Vitória, então também trabalhei dentro do funcionariado público, e sempre tive uma agência de comunicação. Eu sempre fui muito ligado à questão ambiental, ao meio ambiente, então, apesar de ser formado em publicidade, eu nunca gostei daquele meio muito consumista que a publicidade acaba se tornando e acaba sendo referência, né? De você fazer propaganda para vender. Para formar opinião pública. Isso aí. Aí a gente entende que o consumo ele pode ser de produtos e também de ideias. Meio por aí. Esse campo de trabalho é sempre muito estressante e muita pressão. É aquela coisa do sistema, né? Tipo, seja um vencedor na vida e compre isso que eu estou te oferecendo. Essa é meio que era uma lógica meio que nefasta do consumismo. E a publicidade sempre foi muito dentro disso. E é dentro do campo político também. Mas enfim, eu queria sempre me afastar um pouco dessa lógica consumista da coisa. E aí eu tinha uma agência de comunicação ligada ao meio ambiente, principalmente de conservação de Mata Atlântica. A gente trabalhava com muitos projetos em conservação de Mata Atlântica. Conservação de espécies, de fauna e flora, projetos científicos, de pesquisa, principalmente na área de ciências biológicas. E a gente tinha uma empresa que era só de comunicar esse tipo de coisa. Isso me dava certa aliviada, sabe? Tipo, trabalhava ali o dia inteiro numa agência de publicidade, vendendo coisas. Fazendo propaganda política. Fazendo propaganda política. Aí chegava depois e trabalhava dentro da minha agência, que era só para
falar sobre o Projeto Muriqui, por exemplo, que é uma espécie de macaco, inclusive, que dá aqui na região do Caparaó, e fazer todo o plano de comunicação para a conservação da espécie bandeira do macaco muriqui. Então isso era um contraponto que me dava um certo ânimo de assim, poxa, não precisa ser tudo nessa lógica consumista. Afinal de contas, tu também se precisa de comunicação para tudo quanto é coisa que você queira fazer dentro dessa vida, você vai ter que se comunicar, você nasce se comunicando. O choro é a primeira comunicação da pessoa. Mas então, essa coisa desse movimento da cidade, muito estresse, muito trabalho, porque eu tinha que trabalhar num lugar de manhã e trabalhava na minha empresa. Então, enfim, aí acabei adoecendo nessa coisa da cidade, sabe? De todas as doenças em volta desse sistema, que a gente acaba sendo escravo, né? Para ser alguém na vida, para a gente ter o carro do ano, para a gente morar na cobertura na beira da praia. Então você vira escravo desse sistema e isso adoece as pessoas. E comigo não foi diferente. Eu há 25 anos atrás conheci a região do Caparaó, no começo de um movimento alternativo que eu estava tendo aqui. E eu ainda, nessa época, ainda universitário, recém-formado, cheio de ideologia nessa área, inclusive, da comunicação, poder ter essa relação mais... ter uma relação mais social, um objetivo. Então, conheci a região e nessa época era mais fácil o acesso também, assim, de conseguir vir morar aqui. Ainda não tinha uma coisa turística, enfim. Era para um jovem recém-formado, que geralmente está sem dinheiro, nessa época ainda você conseguia comprar um terreno barato, era uma coisa mais acessível nesse sentido. E eu fui para a cidade, consegui comprar esse sítio aqui, que na verdade era um cafezal. E eu fui, nessa época, eu não ia morar aqui, mas eu já tinha esse pensamento de um dia, quando vim me aposentar aqui... era um plano e uma certa... né, cara, aquela coisa visionária, né? Ser feliz quando se aposentar. Isso aí, e sabe-se lá quando. Agora, então, ainda bem que eu pensei isso lá atrás, que agora eu ia morrer sem se aposentar e sem vir pra cá. E então, a gente, nesse primeiro momento que eu... Poxa, eu precisava também fazer minha vida ali, profissional, toda essa coisa. O sítio, o que que era? Esse cafezal, eu já tinha esse plano. Poxa, eu quero trabalhar com floresta em pé. Vamos deixar esse cafezal virar mato. É o primeiro pensamento. Vamos deixar esse cafezal virar mato, porque isso aqui, quando virar mato, eu vou vir pra cá. Te chamaram de louco? Muitas vezes. Na verdade, até a gente se achava meio louco, assim, pô, será que é isso mesmo? Mas quando você sente, é uma coisa de sentimento, né? E foi passando o tempo, até que realmente chegou um momento de eu, de fato, adoecer dentro da cidade e falar assim, agora não dá mais, se eu ficar aqui nesse processo, nesse sistema, eu vou morrer. Vai ficar inviável. E foi justamente um processo que meu sítio já estava virando mato e eu... E aí eu tava saindo da prefeitura de Vitória, eu já também não aguentava mais aquele tipo de relação com o trabalho, de tanta infelicidade, me achar um profissional medíocre. Eu sempre me achei um profissional medíocre, apesar de trabalhar em vários projetos bacanas. Mas... Nunca era suficiente. Nunca era suficiente e não tinha aquele gás das coisas. E eu falei, poxa, vamos ver se dá pra... fazer isso de lá. E eu tinha já minha agência, então eu tinha uns dois ou três projetos como cliente. Falei, vamos tentar. Eu tinha um projeto que me garantia 6 meses de trabalho. Vim pra cá, nos primeiros 6 meses eu já estava começando a construir aqui dentro do meu sítio. Construir minha casinha, construir meu escritório. E eu falei, um sinalzinho de 156 KB, mas me mantinha numa relação online com meus clientes. Isso há 12 anos atrás. Ali
fez toda a mudança. A gente meio que até brinca um pouco, né? Hoje está em moda tal do home office. A gente veio nesse pensamento de estar tá fazendo home office, estar tá fazendo uma coisa diferente, há 12 anos atrás. Que aí eu consegui montar meu escritório, um sinalzinho de internet e trabalhar daqui, fazendo com que coisas que eu queria dentro da área de comunicação, mas trabalhando daqui. E ao mesmo tempo, tendo a possibilidade de poder projetar a minha ocupação desse espaço. Que aí entra a questão da permacultura. Aí a permacultura entra... Eu já era um estudioso dessa... Pô, tô indo morar no mato, então vamos... Qual vai ser minha relação com aquele espaço? Como a gente vai mudar um pouco essa lógica, né? Desde do tipo de moradia, aquela coisa da observação, tudo é foi muita observação no começo. Da onde a posição do sol, como eu vou ver esse sol durante o dia. É, pô, aqui vai ser legal de plantar, de ter uma hortinha, aqui vai ser legal de deixar... Observar e interagir com isso aí, com todo, né? Essa é a grande lógica que eu comecei a pensar. Aí a permacultura veio realmente dentro de uma... como uma luva. Ou seja, existia já um pensamento conceituado sobre tudo isso que eu já tinha, estava pensando. E aí eu fui lá estudar permacultura, estudar bioconstrução, saneamento ecológico. Inclusive, qual seria uma boa relação, que eu preciso também morar aqui, preciso economicamente também ser viável. Qual seria a relação econômica que eu poderia ter com a floresta? Porque lá atrás eu queria trabalhar com floresta em pé. Aí também nasce dentro dessa lógica a Aldeia Alegria enquanto hospedagem para receber pessoas. Mas a gente também não queria ser uma pousada. Aí nasceu um conceito que nós criamos aqui, que chama hospedagem sensorial. Das pessoas ao ingressarem aqui, desde a minha experiência enquanto vivenciar esse espaço, né, que as pessoas vivenciam um pouco da nossa vida, mas principalmente aquela vivência, nem que seja algumas poucas horas daquela pessoa com o espaço. Aí isso você envolve recuperação de Mata Atlântica, a conservação da Mata Atlântica, fauna, flora, quais são as espécies de aves que habitam esse espaço. Como essa pitanga saiu lá da restinga e veio subir a 1.000 metros de altitude. Isso é uma planta de restinga. Pô, como que ela veio parar aqui? Então, esse tipo de relação com o espaço, eu acabei identificando que poderia ser também uma boa estratégia, não vou usar uma palavra, mas uma boa estratégia até de marketing dentro desse novo negócio que eu queria implementar, inclusive o negócio econômico enquanto pousada, para poder alavancar outros projetos, inclusive o nosso principal projeto, o objetivo principal da Aldeia Alegria é um projeto de conservação e recuperação de Mata Atlântica. Para que isso aconteça, existem esses outros projetos envolvidos. Então o ecoturismo, a gente acaba sendo hoje o propulsor de todos esses outros projetos, não é um... Mas é mais um dos projetos. Hoje a gente tem dos grandes atrativos da aldeia são as nossas construções. Os nossos espaços são todos feitos em bioconstrução. E a gente trabalha com elementos da própria região, tipo barro, bambu. Materiais de reaproveitamento, né? E a gente entende que essa relação de materiais que estão à nossa volta fazem toda a diferença quando a pessoa chega no espaço. Porque a pessoa chega ali, de cara vê uma parede de pau a pique, aí eu trabalho com o quê? Trabalho com memória afetiva, o cara vai chegar assim... Nossa, lembrei da casa da minha avó. Ah, lembrei daquela fazenda que eu ia quando criança. Você começa a ter uma,
uma interação da pessoa com o espaço muito diferente de vir só dormir. Ficar numa pousada. Só, e... Justamente. E usar o espaço externo para passear. É isso aí. Muitas pessoas vêm para ficar aqui e permanecem. Justamente. Vêm ficar 3, 4 dias e ficam aqui. É. Muitos até já buscam um lugar depois para vir fazer essa transição da cidade. Fazer essa transição. Hoje está muito forte, né? Por conta de pandemia, né? Esse êxodo urbano, né? É, eu queria que você falasse um pouco disso. Primeiro, eu acho que você já me respondeu até uma segunda pergunta que eu ia fazer, que é como você definiria a Aldeia Alegria hoje, né? O que ela representa socialmente, o que ela representa para você e o que ela representa socialmente. Mas também, assim, com a pandemia, quer dizer, a gente está próximo aqui e eu fico vendo que assim, o movimento de gente vindo aqui é dia de semana, é final de semana, a Aldeia Alegria ela tem uma repercussão, ela reverbera muito, né? Talvez nas redes sociais, né? No alcance do que ela realmente representa em termos de conservação, em termos de interação sensorial. Né? Então assim, houve alguma mudança nesse cenário para você de frequência, de rotatividade de pessoas, de interação no momento da pandemia? Sim, a pandemia, como eu te falei, ela acabou vindo mostrar que é um pouco desse conceito que a gente já vinha trabalhando estava correto, que essa interiorização do espaço e essa interiorização pessoal poder ser produtivo. Eu, quando vim para cá, montei meu escritório aqui, comecei a trabalhar daqui, aquilo fez uma grande revolução, inclusive, nos meus trabalhos. Então, eu já identificava ali, opa, quando eu trabalhar com público, eu quero que o cara venha aqui e seja criativo, seja um ócio criativo. E então, todos os espaços que a gente preparou, eles são focados um pouco nisso, de realçar a nossa criatividade, ressaltar a nossa criatividade, né? E a pandemia acabou trazendo um público hoje que a gente vê isso acontecendo. A gente recebe muita gente durante a semana fazendo home office, isso é realmente uma frequência. A gente teve um certo aumento de média de diárias por conta da pandemia, porque a gente também tem um lugar que hoje oferece uma coisa que as pessoas estão buscando, que essa... A pandemia vai mostrar o quanto que a cidade é meio que um ambiente insalubre. O quanto a interação com o espaço onde você mora, dentro de um apartamento, né, que o próprio nome já diz aparta, né, ele, não sei, é uma reflexão, ele te aparta de uma realidade de interações possíveis com o que nós somos natureza, né? Isso. Eu acho que vocês oferecem muito isso aqui, né? Ou seja, a possibilidade, ao mesmo tempo, de estar com essa estrutura mínima para trabalho, né? De internet e tal, e tá enriquecendo a sua essência, né? A gente acredita até que você, quando dá esse tempo, você produz melhor. É. Você precisa... Tá tão acelerado, que tá achando que tá produzindo, mas usa quase nada da sua criatividade. Você tá ali só na questão mecânica e tem que produzir. E às vezes essa parada e essa baixada de frequência, essa frequência nossa de acelerado ou não, se você focalizar bem, você vai trazer isso para melhoria, uma grande melhoria no seu aspecto criativo e produtivo. Então a gente sempre pensou dessa forma. Então a gente preparou os espaços até para isso. Então a pandemia vem mostrar que a gente estava num caminho legal e que existe essa possibilidade. Acabou que dentro dessa lógica aí abriu-se outros nichos de mercado. Mas não era muito assim, né? Não era nessa lógica mercantilista. A gente trabalha também numa outra relação com essa questão comercial, porque aqui a gente não é um negócio que tem que dar certo. Ele não precisa, ele já deu certo há 12 anos atrás quando eu vim morar.
Então a gente não tem essa lógica do lucro. Opa, eu tenho que gerar tantos por cento, tantos de lucro para ter um prolabore de tal. Não, a gente está querendo é ficar aqui, não se manter aqui. Logicamente, tenho família para sustentar. A gente tem colaboradores, funcionários com carteira assinada. Então, que também dependem desse espaço. Inclusive, funcionários que trabalhavam aqui quando era uma fazenda de café. É, né? É. Funcionários que trabalhavam aqui nessa, na época colhendo café, hoje está trabalhando com a gente aqui nessa... Uma outra relação. E a gente tenta incentivar bastante. Então, essa relação de trabalho, de ser um trabalho bacana. Isso é uma coisa gostosa de fazer, essa... E às vezes, como a gente tem uma... É muito dinâmico, sempre tem muita gente diferente, as coisas vão acontecendo numa não é numa lógica constante ali, só de... Sem mudanças. Eu acho que isso fica bacana, inclusive para a galera que trabalha aqui, trabalha feliz também. Márcio, em cima disso, dessa lógica, queria que você falasse um pouco do... Por exemplo, que tamanho é a sua área e como você distribuiu, né? Você tem chalés diferentes... que usa diferentes técnicas de bioconstrução, uhum. Você trabalha com bambu, trabalha com pau a pique, trabalha com uma iluminação solar, vamos dizer assim, direta, né? Assim, uhum. com espaços uhum. de foco de luz solar internamente, com vidro uhum. e resto de material, garrafas e coisas. Eu queria, assim, nesse conjunto, né, assim, quer dizer que eu particularmente vejo, lógico que, assim, a gente vê que tem um horto ali embaixo, tem um trabalho também de agroecológico também no espaço, mas me parece que o carro-chefe mesmo é a bioconstrução. É onde Sim. você projeta a maior parte da sua criatividade e oferece cursos, uhum. não é? E depois você pode falar um pouco sobre isso, mas eu queria que você... Porque hoje a gente chega aqui e são 12 anos, mas são 12 anos para quem vive na Terra, sabe que tem muita coisa já feita para 12 anos. Sim. Né? E eu queria que você falasse um pouco desse planejamento da distribuição dos espaços, da captação de água, uhum. tratamento de efluentes domiciliares, né? Como é que você está lidando com isso. E como foi esse pensamento inicial, né? Lógico que você tem uma casa sede aqui, uhum. que claramente pra gente parece que é onde serve aqui um café da manhã, os clientes circulam e tal. Mas você também tem os outros espaços de bangalôs, a sua uhum. própria moradia, e tudo isso implica em distribuição. E distribuição do próprio espaço, como você sim, falou, sim. né? Vento, iluminação, para que esse espaço seja verdadeiramente um espaço de vivência, de uma saúde muito mais plena do Isso. que uma saúde que seja somente ausência de doença, mas uma saúde que permita ao indivíduo ter interações que antes ele não vislumbrava. Né? Entrar num bangalô desse, depois a gente até pode dar uma... É muito interessante em termos de interação. Dentro de um bangalô você tem diversas interações de luz, de cores, de texturas, né? Mas isso é talvez até um outro lado da ponta. Antes tem a ponta do planejamento, da sistematização, do pensamento Sim. intuitivo e aí da busca de conhecimento para implantar isso. Então, quando a gente... Esse primeiro momento, dos primeiros 10 anos da floresta começar a voltar, esse subbosque, onde a gente começou a suprimir o café que existia, e foi quando eu comecei, quando eu vim habitar de fato, né? Essa floresta já estava mostrando quais eram os caminhos dela. Então aí eu ficou assim, de certa forma, até mais fácil dentro daquela minha lógica de trabalhar com a floresta em pé, de que forma eu ia trabalhar com essa preciosidade que estava se despontando aqui no meu quintal. O processo de autorregulação dela já te mostrava os caminhos. Isso, você precisava disso, isso. É isso? É, eu... Se tivesse no café, talvez você não conseguisse ver justamente. O seu terreno, olhar justamente. O que eu ia fazer aqui ou ali, o que eu ia... Aí a gente... A gente criou uma lógica de ocupação disso, como eu te falei, a permacultura veio
me dá algum certo embasamento, né, conceitual da coisa, mas a minha lógica é meio que simples. Eu ocupo o terreno pelas bordas, toda a ocupação humana e de edificação são nas bordas do terreno. Que é um dos princípios da permacultura, utiliza as margens, as bordas. A minha parte central é sempre só de circulação e outras atividades, mas não na lógica de edificação. A minha água, ela vem por gravidade dessa montanha, então a gente capta numa nascente, num afluente desse riacho aqui, mas a 1.500 metros de altitude, e enfiando o cano aí para dentro da floresta, onde hoje a gente tem uma outorga da água também, então tem um processo de legalidade de uso dessa água. E tão importante o uso da água, né? É o como que a gente vai utilizar ela. Então, assim, como a gente já tinha uma proposta de uma lógica sustentável, a questão do uso da água para a gente é muito importante. Inclusive no tratamento dos dejetos. Então, os nossos bangalôs, nossos espaços, quase todos eles têm tratamentos ecológicos de dejetos. A gente utiliza dois sistemas, um chama filtro biológico com caixas de decantação, onde existe uma saída de água, mas porém já filtrada, né? E o sistema de tanque de evapotranspiração, onde não existe descarte de água e ela é evaporada ou transpirada por bananeiras. A água também existe um fluxo de água, como a gente vem por gravidade, a gente não pode estar fechando, né, para não estar estourando os encanamentos, e a gente faz o reuso dela aqui na horta também. Então é um ciclo da água. Que é interessante falar, porque muita gente às vezes, quando a gente fala que está na roça e não pode fechar a torneira, a pessoa acha que você está desperdiçando. Isso aí. Né? Mas tem um princípio aí que é o de manutenção do sistema, de controle do sistema. Isso mesmo. E cíclico. Essa água está entrando e está sendo absorvida pelo sistema. Essa é a lógica. Tomás, olha, eu acho que a conversa está muito boa, mas eu gostaria que você mostrasse pra gente um pouco do espaço pra gente apresentar para aqueles que estão nos assistindo. A gente vai num espaço agora chamado Oca Boca, que é um bangalô, é o nosso último bangalô que a gente fez. Ele utiliza bambu, é uma espécie de bambu chamada Dendrocalamus giganteus, que é o bambu gigante. Ele utiliza madeira, que é o eucalipto, mas eucalipto certificado e tratado. Utiliza barro do próprio ambiente, e muito vidro e vidro de demolição. É um espaço bem legal, ele é trabalhado de uma forma estética, onde você falou da iluminação, onde a iluminação faz toda a diferença porque eu também trabalho com refração da luz. Todos os nossos bangalô tem prisma em cima, e a gente brinca de criar arco-íris dentro do chão, tem trabalho de arte. Então tudo isso, a iluminação é muito importante, e a gente vai conhecer esse espaço. Então vamos lá. Então, essa é a Oca Bocla, né, Márcio? Eu vi que ela foi feita, foi feito um curso na época que ela estava sendo feita. Uhum. Foi ministrado um curso aqui na mesma ocasião, não? Na verdade, sobre bambu. Em toda obra que a gente faz aqui na Aldeia Alegria, assim, a gente, uma das propostas futuras da Aldeia Alegria, que seja também um espaço onde fomentemos conhecimento. A ideia é de que o espaço ele seja dinamizado, inclusive, para a gente gerar conhecimento. E a parte de construção, de ocupação sustentável do espaço, da reutilização da água. Não adianta a gente fazer todo um trabalho se a gente não consegue ser referência para o meu vizinho
aonde joga, ainda continua jogando um esgoto no rio, ou utilizando dos recursos que ele tem aqui ao lado, e não está vendo que essa realidade tem que mudar. Então, um dos objetivos da Aldeia Alegria é ser esse espaço de fomento de conhecimento. A Aldeia Alegria, ela tem um dos objetivos da Aldeia Alegria, é ser referência. Por exemplo, como eu te falei, quando eu cheguei aqui, a lógica macabra da ocupação do espaço rural no Espírito Santo, em todo o Sudeste brasileiro, é aquela trilogia, pasto, eucalipto, café. Quando a gente chegou aqui, poxa, vamos plantar floresta e trabalhar com floresta em pé, eu preciso fazer com que isso realmente avance e isso realmente seja vislumbrado pelo meu vizinho, tenha sentido e seja vislumbrado, olha que legal o cara ali, ele não corta mais o palmito para comer, ele agora está tirando fruto para servir no café da manhã. Olha que legal aquele pedacinho, aquela grotinha de mata que o cara recuperou aqui, está agora fazendo minha água brotar aqui no meu terreno. Antes não brotava água porque era café, agora tem uma floresta fazendo com que a mina do meu vizinho rebrote. Então, essa coisa de ser referência para a gente é muito importante, então é um dos objetivos da própria Aldeia Alegria. Então, quando a gente inicia uma obra, tipo um bangalô desse, a gente dá workshops, principalmente na área de bioconstrução, na área de construção com bambus, na área de construção com pau a pique, e numa área que aí eu me sinto um pouco mais à vontade, que é a área de design, de como que a gente pode trabalhar também esteticamente essa estrutura rudimentar. O pau a pique foi a primeira construção do ser humano. O ser humano, quando saiu lá, começou a fazer casa de barro. Então, o Espírito Santo era muito rico em pau a pique, daqueles pau a piques tradicionais, mas que tinha que arrancar, que fazia toda a base de ripa de palmito. Isso então, mesmo. Tinha que, o palmito que estava lá 20 anos era o palmito maduro, isso, né? Então tinha que tirar, cortar o palmito justamente. Maduro, hoje em dia já não... O que você usou internamente? Aqui eu usei bambu. Bambu. Bambu tratado, que era o próprio bambu que a gente já tirou para fazer... Esse do dendrocálamos mesmo, para você usar lá. Mesmo. Aí a gente corta as tiras dele. E faz a trama do pau a pique. E aí eu vim trabalhando também algumas coisas de acabamento, mostrando como que o pau a pique ele pode ser bonito e esteticamente valorizado. Aí a gente faz desde o acabamento, da impermeabilização, da textura. E só aqui já tem duas texturas de pau a pique diferentes. Isso aí, né? O craquelado, que é a primeira parte do pau a pique, né? Que ele fica assim, e depois a finalização dele. E a junção dele com materiais. Com materiais. Com lâmpadas, com pires. Todas essas junções que a gente brinca e faz um grande mosaico. Essa que é a brincadeira aqui um pouco na Oca Boca. Márcio, eu acho interessante que, para quem está nos assistindo, quando a gente é da área da saúde, por exemplo, quando a gente fala do pau a pique, imediatamente vem a ideia do barbeiro, do pau a pique da doença de Chagas, muito em função do pau a pique craquelado, daquele pobre, da pessoa pobre, na região pobre, abandonada pelos poderes públicos. E a gente vê hoje o pau a pique craquelado como um elemento de design, que desponta no design muito bonito e bem acabado. Né? Então a gente vê como os conceitos vão se mudando, vão sendo o próprio material utilizado, como eu falei aqui no Espírito Santo, a gente era muito comum se usar o palmito maduro. Para fazer uma casa de pau a pique era uma devastação. É verdade. Era uma devastação, porque você tinha tirava que tirar várias árvores. Porque as madeiras eram prioritariamente ipê, cedro, canjerana, madeiras chamadas madeiras de lei da Mata Atlântica. E hoje é inadmissível que você tire uma peça dessa. E aí você tem uma estrutura firme, uma estrutura bem desenhada, né? Uma projeto, engenharia, uma engenharia com um projeto de engenharia bem pensado, e de arquitetura também, né? Que envolve tanto o eucalipto tratado quanto o bambu, né? Isso aí. Eu trabalho com algumas outras madeiras aí, mas a ideia é essa, a gente ter um projeto realmente, um projeto de arquitetura elaborado, com design, mas usando de estruturas rudimentares. Vamos chegando ao fim do nosso permapapo.
A chuva veio nos agraciar, né, com essa bênção de vida, né, e de experiência sensorial, multissensorial, que a Aldeia Alegria nos ofereceu nessa tarde de hoje. E lembrando que tudo isso me um pouco uma reflexão do que eu posso extrair do nosso dia de hoje, é que a pandemia evidenciou uma dimensão das nossas escolhas, e tem evidenciado muito fortemente uma dimensão do impacto que, das escolhas que nós fazemos na nossa vida, né? E as nossas escolhas, elas vão muitas vezes no caminho de negar a nossa essência natural de relação com a multiplicidade de formas de vida que a natureza nos oferece para interagir e manter a nossa mente saudável, manter a nossa mente ocupada com coisas positivas e saudáveis. Mas o boom, a gente pode dizer assim, de problemas de saúde mental devido ao confinamento que as pessoas passaram a ter que viver dentro de casa, casais, com a família, pessoas que não compartilhavam de uma rotina comum, e essa rotina, ela somente, quando se fazem as escolhas, não é, de vamos viver junto, mas essa escolha, ela não contemplou a possibilidade de algum momento, dentro de uma rotina cotidiana, diária, intensa, num momento de crise como esse. E vamos dizer assim, eu não diria a fuga para a natureza, mas o encontro da natureza, o reencontro com a sua essência, que nos proporciona o que a gente chama, mais uma vez falando, de bem viver, né? Ou seja, o bem viver, ele vem resgatar, ele vem chamar para todos nós, conceitualmente, uma ideia de que não há como o ser humano se desenvolver ou projetar planos de uma sociedade equânime, que divide equanimemente os seus bens, recursos e serviços, sem contemplar os critérios de sustentabilidade socioambiental. Então, eu acho que para a gente fechar isso, eu acho que o Márcio traz para muita gente a sua experiência pessoal de vida e como uma inspiração. Lógico, nem todo mundo tem a condição de uma hora para outra fazer uma ruptura, mas o que a gente fala não é de ruptura, é de escolhas saudáveis de vida que possam reacender a nossa chama da saúde, da qualidade de vida, do bem viver, com muito pouco, né, que a natureza tem a nos oferecer, que é esse muito pouco, que é a sua abundância e a prosperidade de possibilidade de criar e de vivenciar sensorialmente isso que a Aldeia Alegria faz para a gente, oferece para a gente, para quem visita aqui, sensorialmente, inúmeras possibilidades de inter-relação, né? Então, eu queria perguntar para o Márcio, o nosso fechamento é: Márcio, quem é hoje você? Né? Depois de 12 anos de Aldeia Alegria, né, de ter passado por uma transição que inspira vidas, que inspira mudanças e pensamentos positivos. E hoje, quem é você? Que qualidade de vida você tem? O que você encontrou nesse processo? Antes de tudo, eu sou uma nova pessoa, né? Esses 12 anos aqui me fez pensar diferente sobre muitas coisas, né? Sobre muitas relações de vida. E eu sou uma pessoa muito mais feliz, porque hoje a gente vive dentro de uma simplicidade que é uma imensa riqueza. E é onde, para muita gente, o que é simples, o que é uma coisa assim, sem tanta importância, a gente dá bastante importância. Eu dou bastante importância à água que eu consumo, ao ar que eu respiro, à terra que eu piso. E minha maior riqueza hoje é justamente poder estar
vivenciando de forma harmônica essa relação com a natureza, essa relação com o planeta e a relação social que também é embutida dentro disso tudo, né? Porque nós somos seres sociáveis, então você tem que entender que a sua relação dentro do planeta ela é uma imensa rede de interações. E hoje eu consigo compreender mais facilmente essas interações que eu faço com o meio e através disso poder ser uma pessoa melhor. Então eu me considero uma pessoa melhor. E estamos caminhando, o caminho é contínuo, né? Mas pelo menos dentro de um foco, que é esse foco aí de uma relação mais ampla com o planeta Terra. Mas uma última perguntinha. Que dica, orientação, sugestão você daria para as pessoas que estão nesse exato momento pensando em iniciar, insatisfeito, sentindo aquela inquietude que não sabe de onde vem e que vão projetar em outras coisas, não é? Muitas vezes tentando sanar com meditações, com paliativos, né, da sua saúde mental, né, mas que não chegam a ter aquele resultado e a pessoa continua sentindo aquela inquietação e passa, vendo a gente hoje aqui, passa a ter algum tipo de vislumbre, né, de alguma mudança, né, nesse sentido. Que orientação você daria para essas pessoas? Que, palavra, né? Antes de tudo, eu acho que é ousadia, mas a ousadia boa, aquela ousadia de tentar, de não ter medo desse desconhecido, porque as pessoas têm medo de sair da zona de conforto. E a zona de conforto, ela é uma criação da nossa mente, antes de tudo. Então, eu acho que ousar mais, ousar no fazer diferente, de querer viver diferente e buscar, né, essa busca, deixar de ser só da boca para fora, mas realmente tomar essa primeira atitude, dar esse primeiro passo. Isso necessita ousadia. Legal. E aonde as pessoas encontram mais informações sobre a Aldeia Alegria? A gente tem uma rede social que é o Instagram. É só procurar Aldeia Alegria no nosso Instagram. Vocês vão ver muitas fotos, materiais, vídeos de todos os projetos que a gente desenvolve aqui na Aldeia Alegria. Basicamente pelo nosso Instagram, Aldeia Alegria. Legal. Então, Márcio, gratidão. Namastê, por ter nos recebido hoje aqui. O nosso Permapapo é uma atividade de projeto de extensão, meio ambiente, sustentabilidade e promoção da saúde entre o urbano e o rural, da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio. Vamos chegando ao fim desse nosso Permapapo, nosso primeiro Permapapo presencial, uma visita muito rica a esse espaço que é a Aldeia Alegria, no Patrimônio da Penha, Divino de São Lourenço, no alto, no, no, na região da Serra do Caparaó, lá do Capixaba. Agradecemos a todos, espero que tenham aproveitado e boas inspirações. Um perma abraço a todos os nossos ouvintes.